Não, sai de uma chulada. Quando eu fazer ele, eu vou me chular e para que essa sala vai lá com o meu querido Saturno tira do campeão para o Anissa que para a Honda de fazer ele tiver por fazer ele, mas bem se quer fazer ele da cara o isso. Não há gabra de caco, monívia, tá com o lado mareca quando o Dachan está com uma machine de chalanda. Está com a panda. Está valendo. Está no Mulkiri de Bala com o Sato no Sertiri. Está valendo. Eu estou na Rasta de Sato no Sertiri de Bala. Está no Imarate. Vai virar uma idade, vai morrer o ataque, o xerife que fez a Deus.